Tem quatro processos, 48.500, 25.89, 2013.07. Acesso provisório à rede das centrais eólicas Joana e Emiliana. Diretor-relator, Dr. Romeu Donizete Rufino. O Ministério de Minas e Energia autorizou a Enel Green Power a estabelecer-se como produtor independente de energia elétrica mediante implantação e exploração das seguintes centrais geradoras eólicas. Então tem a eólica modelo 1, 2, eólica Joana e eólica Emiliana, todas aí com a respectivo ato de outorga. As centrais geradoras eólicas Joana e Emiliana comercializaram energia no leilão de energia A-3 de 2011 para escoamento de energia na região de Igaporã, no estado da Bahia. A Companhia Hidrelétrica de São Francisco, CHESF, por meio de contrato de concessão número 20 de 2010, foi outorgada a implantar a SE Igaporã 2, 270.69 kV, além de uma linha de transmissão em 230 kV, Igaporã 2, Bom Jesus da Lapa 2. Em 12 de novembro de 2012, o Operador Nacional do Sistema Elétrico informou ao Ministério de Minas e Energia e à empresa e à EPE quanto à necessidade que seja indicada a solução de planejamento para solucionar a sobrecarga identificada nos transformadores da SE Igaporã 2 e na SE João Câmara 2, sem a qual o ONS fica impossibilitado de emitir parecer de acesso para as centrais geradoras Joana e Emiliana, modelo 1 e modelo 2. Em 14 de janeiro de 2013, foi realizada a reunião na SRT a respeito da conexão das centrais geradoras eólicas Emiliana e Joana na ICG Igaporã 2, 230.69 kV, e das centrais modelo 1 e modelo 2 na ICG João Câmara 2. Em 15 de março de 2013, a Enel solicitou ao Ministério de Minas e Energia a indicação da solução de planejamento para a conexão das referidas centrais eólicas, bem como implantação do terceiro transformador nas subestações Igaporã 2 e João Câmara 2. Em 2 de abril de 2013, o Ministério de Minas e Energia ratificou a solução apresentada pela EPE para o dimensionamento das ICGs referentes às centrais eólicas do leilão A-5 2011 e reforços na rede básica nos estados Ceará, Rio Grande do Norte e Bahia, ao tempo em que solicitou providências da ANEEL e do ONS quanto ao prosseguimento do acesso das centrais geradoras Joana e Emiliana. Para as eólicas modelo 1 e modelo 2, o Ministério informou que ainda não finalizou a análise visando a definição da solução estrutural que possibilitará o acesso dessas usinas. Em 11 de abril de 2013, a ANEEL solicitou autorização para que o ONS emita o parecer de acesso provisório das usinas já mencionadas, Emiliana e Joana. A SRT, mediante nota técnica, fez a análise do assunto e recomendou a emissão de autorização para que as centrais eólicas Joana e Emiliana acessem o Sistema Interligado Nacional de forma provisória por meio de conexão no barramento de 69 kV da SE Igaporã, Igaporã 2, até que ocorra a entrada em operação do terceiro transformador 230.69 kV na referida subestação. É o relatório. Procuradoria. Que matéria do âmbito da competência da ANEEL, no artigo 3º, inciso 19, combinado com o artigo 17 do decreto 2335. A Procuradoria examinou a minuta de resolução sobre aspectos de legalidade e entende que ela está em condições de ser deliberada pela diretoria. Então, de acordo com o ONS, no caso de despacho pleno de todas as usinas que se conectarão nas futuras subestações João Câmara 2 e Igaporã 2, ocorrerá sobrecarga de até 7% e 9%, respectivamente, nos transformadores de cada subestação, considerando a premissa de fator de potência unitário das usinas. Apesar de a solução de planejamento para as centrais eólicas modelo 1 e 2 ainda não
terem sido definidas pelo Ministério de Minas e Energia, verifica-se que a solução definitiva para as eólicas Emiliana e Joana é a instalação do terceiro transformador na SE Igaporã 2, uma vez que a Enel optou por conectar essas duas centrais eólicas no barramento 69 kV da referida subestação. Nesse caso, a SRT ressalta que deve ser observado o que estabelece a Resolução Normativa 320/2008, que diz lá no seu artigo 8º que a conexão de nova central de geração ou concessionária ou permissionária de distribuição a ICG para acesso à rede básica será permitida mediante o pagamento de encargo e deverá ser precedida de parecer de acesso a ser emitido pelo ONS, de celebração de CCT com a proprietária da instalação e interveniência do ONS e custe com o ONS. Diz o parágrafo 3º desse artigo que os reforços ou melhorias necessários para novo acesso à rede básica por meio de conexão à ICG serão realizados pela concessionária de transmissão detentora das instalações e custeados pelo solicitante de acesso por meio de CCT. Assim, o terceiro transformador da SE Igaporã 2 será autorizado a CHESF e custeado pelas centrais eólicas Joana e Emiliana por meio de contratos de conexão às instalações de transmissão a serem celebrados com a CHESF. Uma vez que as centrais geradoras estarão aptas para operar antes do término da implementação da solução definitiva, afigura-se razoável que seja autorizado o acesso provisório dessas centrais, conforme recomenda a SRT. Por oportuno, ressalta-se que o acesso provisório deverá ocorrer até a entrada em operação do terceiro transformador da SE Igaporã 2 e que, durante o acesso provisório, as centrais eólicas Joana e Emiliana poderão ser desconectadas pelo ONS de forma a evitar a condição operativa com sobrecarga prevista nos estudos realizados. Por fim, importante salientar que, com autorização de acesso provisório, o ONS deverá proceder à análise da solicitação de acesso e celebrar os correspondentes contratos de conexão às instalações de transmissão, CCT, e de uso do sistema de transmissão. Passo ao dispositivo do exposto e, com base no documento constante do processo, voto pela emissão de resolução com o objetivo de autorizar o acesso provisório à rede básica das centrais eólicas Joana e Emiliana por meio de conexão no barramento de 69 kV da SE Igaporã 2 até que ocorra a entrada em operação do terceiro transformador 230/69 kV na referida subestação. Em discussão. Aqui o provisório é porque em alguns instantes pode ocorrer sobrecarga no transformador que lá existe, né? Depois do outro aí passa a ser definitivo, né? É o provisório porque a solução definitiva é esse terceiro transformador aí, né, 69. E por enquanto, né, como está mencionado, se todas forem despachadas simultaneamente, haveria sobrecarga, né? E aí é provisório, porque se tiver que desligar alguém, será desligado esses. É, mas eu acho melhor isso do que, sim, por isso que eu acho, do que não permitir o cara interligar. Perfeito. Não, eu também, por isso que também achei muito, muito interessante a solução. Aliás, uma solução normal, né? É. Aliás, a sobrecarga não é tão grande. Tem equipamentos aí com sobrecarga maior e operando. Mas claro que isso reduz a vida útil dos equipamentos, mas eu acho que é suportável por um tempo. Não, foi uma ótima solução. E a possibilidade, pelo que me foi dito, de haver a sobrecarga, que é o despacho simultâneo, é muito remoto. Muito remoto. Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Então, proclamo que a diretoria decidiu pela emissão de resolução com o objetivo de autorizar o acesso provisório à rede básica das centrais eólicas Joana e Emiliana por meio de conexão no barramento 69 kV da SE Igaporã 2, até que ocorra a entrada em operação do terceiro transformador 230/69 kV na referida subestação.